Bom, aqui gente é tem uma máquina térmica com 2 mols de gás hélio você lembra que o gás hélio é um gás monoatômico ele atinge uma temperatura máxima o processo BC é isotérmico então de B para C não há variação de temperatura a temperatura aqui ó, é constante tá? e ele deu as pressões no ponto B e no ponto A e está pedindo para comparar essa eficiência desse ciclo com a eficiência de uma máquina de Carnot então vamos lá como é que a gente calcula a eficiência? Trabalho que foi realizado no ciclo, dividido pela quantidade de calor que entrou aí da fonte quente. Beleza? Então, no caso da minha máquina, essa máquina aqui, eu tenho que calcular o trabalho em cada um desses trechos, somar tudo e calcular a quantidade de calor que entrou. Ou seja, aquela quantidade de calor positiva. Já para a máquina de Carnot eu posso fazer 1 menos a temperatura da fonte fria dividido pela temperatura da fonte quente. Tá? Depois que eu calculei esses dois, eu vou conseguir comparar para determinar essa porcentagem. Você tem que observar aqui: cada trecho desse é um tipo de transformação de B para C isotérmica de C para A, pressão constante, ó. então é uma isobárica com uma compressão e de A para B o volume é constante, certo? Ou seja, uma isocórica um aumento de pressão que a gente está tendo aqui, já que a pressão em B é maior, a temperatura máxima é 327 graus Celsius. Ele não falou onde pode ser no ponto A, a priori no ponto B ou no ponto C. Como é que a gente consegue determinar essa temperatura? Você pode pegar essa região aqui que tem o mesmo volume e comparar usando a equação geral dos gases, qual que é a maior temperatura se é em B ou em A isso é suficiente porque uma vez que eu determino já que a temperatura em B é igual em C eu consigo resolver o problema beleza então divide é, divide os trechos e verifica qual como é que você calcula o trabalho e como é que você pode calcular aí a quantidade de calor Vê que como que a pressão é constante pessoal de A para C você pode usar aqui ó, o calor específico a Pressão constante e aqui o calor específico a volume constante, beleza? Para calcular a quantidade de calor, dá uma pausa, tenta resolver com essa dica, e se não conseguir, volta para cá. Bom, então aqui eu vou colocar algumas informações, vou colocar as pressões, os volumes aqui, né? Beleza, e o que é que eu sei? Ó, eu sei que de ser para a, a pressão é constante, então aqui eu posso usar o calor molar a pressão constante. E de A para B eu posso usar o calor molar a volume constante. Então vamos calcular primeiro essa eficiência da máquina, que vai ser o trabalho total, ou seja, o trabalho no ciclo dividido pela quantidade de calor da fonte quente. Vamos lá. Vamos pegar cada um dos trechos, tá? Ó, primeiro no trecho AB. O trecho AB, a gente tem o quê? Que o trabalho vai ser nulo, já que o volume é Constante, beleza. E a gente tem que essa quantidade de calor do trecho AB ela pode ser calculada como a quantidade de calor quando a gente tem o volume constante, ou seja, N vezes CV, N é o número de moles, vezes a variação de temperatura, beleza. Então vai ficar ó, N vezes CV. O gás é o gás hélio, né? Ele é monoatômico, então CV para o gás mono, monoatômico é 3 meios de R. E a temperatura vai ser a temperatura em B menos a temperatura em A, beleza? A questão é a gente descobrir essas temperaturas, bom é o problema me falou que a temperatura máxima é de 327 graus Celsius, mas essa temperatura máxima está justamente aqui no ponto B, porque no ponto B eu tenho para o mesmo volume uma maior pressão, ó, 3 vezes 10 quinta. Beleza? Então, essa temperatura máxima vai ser a temperatura do ponto B e, consequentemente, a temperatura do ponto C. Então, daqui, pessoal, veja só. Eu já tenho o número de mols, já tenho uma constante, já tenho a temperatura em B. Só falta achar essa temperatura em A. Como é que eu vou achar a temperatura em A? Aqui o volume não é constante. Então, para um volume constante, a equação geral dos gases, P vezes V igual a NRT. Para um volume constante, eu tenho que pressão e temperatura são diretamente proporcionais. Então, eu vou comparar a pressão em B e a temperatura em B, já que eu sei que é máxima, com a pressão em A e a temperatura em A que eu vou descobrir, beleza? Usando essa relação. Então, ó, a pressão em A dividido pela temperatura em A é igual à pressão em B dividido pela temperatura em B. Isso implica o quê? Isso implica que a temperatura em A vai ser dada pela temperatura em B vezes a pressão em A dividido pela pressão de P. tá? A temperatura em B, o que, é que a gente faz com isso aqui? Tem que passar para Kelvin. Então eu somo 273, que nos dá então 600 Kelvin. Então 600 Kelvin é a temperatura tanto em C quanto em B. Então aqui vai ficar ó, 600 vezes a pressão em A, que é 10 a dividido pela pressão em B, que é 3 vezes 10 a quinta. Simplificando aqui, a gente tem que a temperatura em A Vai ser 200 Kelvin. Agora, a quantidade de calor no trecho AB, substituindo, vai ser o número de mols, é 2 vezes 3 vezes 8,31 vezes essa variação de temperatura, que vai ser de 600 menos 200, ou seja, 400. Esse 2 a gente pode simplificar e aí vamos ficar com 3 vezes 8,31 vezes 400. Portanto, a quantidade de calor do trecho AB será de 9.000. 972 J. Tá bom? Então eu vou guardar essa informação aqui, vou guardar essa informação do trabalho e vou guardar as temperaturas também, tá? Bom, agora vamos para o trecho BC. No trecho BC, quem vai ser o nosso trabalho e quem vai ser a quantidade de calor? Pela primeira lei da termodinâmica, a quantidade de calor ela é o trabalho mais a variação da energia interna. Só que, como no trecho BC você está sofrendo transformação é, isotérmica. Então, como a energia interna só depende da temperatura, ela vai ser zero, porque não vai ter variação de temperatura. Então, a quantidade de calor se reduz ao trabalho. Então, aqui no trecho BC, o trabalho vai me dar já a quantidade de calor do trecho BC. E como é que eu calculo esse trabalho? Bom, esse trabalho ele é dado por N vezes R vezes T, né, que é a minha temperatura constante, seja em, seja em B ou seja em C, vezes o LN do volume final, dividido pelo volume inicial. Tá bom, bom, então, substituindo os dados, a gente tem o quê? que? Que tanta a quantidade de calor quanto o trabalho serão iguais a número de mols é 2, R é 8,31, temperatura de 600, e aí o nosso LN. Tá? Vê só, esse LN aqui vamos ficar com o seguinte: ó. ele é o volume final pelo volume inicial. Eu não sei quais são esses volumes, mas o que é que eu sei? Como nesse trecho BC você tem uma isoterma, ou seja, a temperatura constante, pela equação geral dos gases, ela é geral, né? o que, é que a gente tem? Que pressão e volume são inversamente proporcionais, ou seja, a pressão no ponto B o volume no ponto B é igual à pressão do ponto C o volume do ponto C. Então, eu posso relacionar os volumes com as pressões. A pressão final é no ponto C. Então, eu posso escrever isso assim: ó, a pressão o volume em C dividido pelo volume em B será igual a minha pressão em B dividido pela pressão no ponto C, tá? E a pressão em B, eu sei quanto é a pressão em C também. então daqui ó a gente vai ter que a pressão em B é 3 vezes 10 a quinta e a pressão em C é 1 vezes 10 a quinta. portanto, vamos ficar aqui com 3, tá certo? Então aqui ó isso aqui vai virar, o Ln de 3 E o Ln de 3, segundo a questão É igual a 1,1 Beleza? Então realizando todos esses produtos A gente chega a que a quantidade de calor Assim como o trabalho, vão ser iguais a 10.969 joules Tá? Então eu vou pegar essa informação Guardar e vou calcular Somente agora o trecho CA Bom, no trecho CA, veja que eu estou tendo Uma compressão, então o que é que é esperado Do trabalho? É esperado o trabalho Que ele seja negativo, tá? Então vamos lá, ó. Esse trabalho é Pressão constante, né? que a gente sabe que é 1 vezes 10 a quinta, vezes a variação do meu volume. Só que da equação geral dos gases, P vezes ΔV é igual a NR delta t, Beleza? Ou seja, 2 vezes 8,31 vezes a minha temperatura, que vai ser a temperatura final, que é a temperatura em A, menos a temperatura inicial, que é a temperatura em C. Beleza? Ou seja, 2 vezes 8,31 vezes a temperatura em A, que é 200, menos a temperatura em C, que foi de 600. Então, aqui ó, vamos ficar com 2 vezes 8,31 vezes menos 400. Portanto, o trabalho do trecho CA será de menos 6.648 J, estando aí com a previsão correta, né? confirmando aí a nossa previsão. Tá? Bom, e a quantidade de calor? Do trecho CA A gente tem que aqui tem um quantidade de calor A pressão constante Então a gente pode calcular como sendo O número de mols, né? Vezes o calor, a pressão constante A gente pressão constante Vezes aqui a variação de temperatura Que a gente já calculou, né? Eu vou calculando aqui nesse item Tá bom? Então vai ser 2 vezes Agora vê só A pressão constante aqui vai ser 5 meios Não é? Vezes R que é 8,31 Já que é um gás monoatômico Vez a variação de temperatura que nos deu aí menos 400. Tá bom, então a gente fica quantidade de calor vai ser menos 16,620 j'. Tá bom, então vou colocar essa informação aqui e vamos juntar tudo agora. Bom, então ó, vamos lá. A eficiência, finalmente, vai ser o somatório de todos os trabalhos, tá? Ou seja, 10.969 menos 6.648, que foi o trabalho total realizado no ciclo. E a quantidade de calor, eu só coloco aquela quantidade de calor que foi positiva, tá bom? Ou seja, 9.972 mais 10.969. Por fim, a gente chega que a nossa eficiência será de 20,63%, tá? Agora, para a máquina... De Carnot, a gente pode fazer 1 menos a temperatura da fonte fria dividido pela temperatura da fonte quente, e aí a gente vai usar justamente essas temperaturas aqui, ó. Beleza, ou seja, 1 menos 200 dividido por 600, certo? Então, em é 66,67 por cento, aí aproximadamente. Agora, finalmente, a gente vai fazer a comparação entre essas eficiências. Então, vou botar aqui da máquina térmica e aqui do ciclo de Carnot. Então, a comparação entre as eficiências vai ser a eficiência da máquina dividido pela eficiência de Carnot. Tá? A gente pode simplificar o 100, né? Da porcentagem vai ficar 2063 dividido por 66,67. E por fim, vamos ter aqui uma, uma comparação de aproximadamente aí, 31%, sendo a nossa resposta final. Beleza? Portanto, a gente fica com a letra D. Certo? uma questão muito grande muito trabalhosa tá que aqui a gente fez praticamente uma revisão de toda a parte aí de, de termodinâmica praticamente tirando um pouco calorimetria mas é uma questão legal interessante para revisar e que pode estar na prova do CP algo parecido acredito beleza pelo histórico aí do CPC